Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Thales Leandro aqui do canal Vou Descobrir e hoje eu vim aqui pra te contar mais um vídeo aí de quanto ganha aquele youtuber. Só que antes, pessoal, eu quero te apresentar rapidinho o meu canal. Isso mesmo, se você não conhece meu canal, pessoal, aqui eu falo tudo que envolve o YouTube. Então já começa se inscrevendo, deixa aquele like para ajudar a divulgar bastante esse vídeo. Não esquece, se você quer criar um canal, se você já tem um canal, quer melhorar ele, você tá no lugar certo. Então você tem que ficar por aqui mesmo, porque eu tenho muitas dicas para vocês. Além dos vídeos de quanto ganha esse youtuber, eu ensino você a criar um canal, monetizar, ganhar mais dinheiro com o YouTube, ganhar dinheiro com outras redes sociais, tem curiosidades sobre o YouTube, novidades, tudo você vê por aqui. Então você não pode perder nada. Eu vou te apresentar aqui rapidinho, ó. Eu tenho uma playlist, né? Tá aqui, você corre aqui nas minhas playlists, tá aqui, e procura por essa, Guia para Novos YouTubers. Aqui eu te conto como você faz para monetizar mais rápido. Inclusive eu conto como eu monetizei em 25 dias o meu canal. Isso mesmo, eu criei ele, com 25 dias eu já estava monetizado. Também tem várias dicas, conto quanto eu ganho, tudo que tem de novidade eu posto aqui nessa playlist. Então fica aí acompanhando ela, porque tem muita novidade boa que vai te ajudar aqui. E também tem os shorts, tá pessoal? Tudo que envolve o YouTube eu posto aqui nos shorts. Então corre lá também e assiste todos eles, são bem curtinhos e vale a pena. Então bora aí, vamos correr agora, vamos ver quem é o escolhido do vídeo de hoje? Se liga aqui, isso mesmo, o canal do Marcos e Kel. Muito legal, dica de inscrito aí, espero que você goste. E claro, se você tem uma dica pra mim, é só deixar aqui nos comentários que eu vou gravar pra você. Pessoal, lembrando que talvez demore um pouco, tá? Talvez não, vai demorar um pouco, porque tem uma lista muito grande, pessoal. Mas não deixa de deixar aqui nos comentários, assim que der, eu gravo pra vocês. Se eu já tiver gravado, eu te mando o link, pode ser, porque tem muitos vídeos que eu já gravei. E aí, se você pedir e eu já tiver gravado, eu já te mando o link, porque fica mais rápido, combinado? Então bora aí, vamos conhecer esse canal novo aqui, que eu não conhecia, tá? Do Marcos e da Kel. É, eu tô vendo aqui que eles têm 240 mil inscritos até agora no YouTube, 250 vídeos postados, já tiveram aí 47 milhões de visualizações até hoje no canal. O último vídeo postado foi há 16 horas, teve até agora 28 mil visualizações, e o mais famoso deles foi esse aqui de um ano atrás, com 2 milhões de visualizações, muita, né? Então bora aí para as estatísticas. Eu tô vendo aqui que eles conseguiram 5 mil novos inscritos nos últimos 30 dias, pessoal. Teve uma queda de quase 30%, ó, 28,6%. Quer dizer que no mês anterior, referente a esse, teve aí bem mais inscritos que entraram novos no canal deles. E também teve uma queda, não muito grande, né, mas de 16,5% nas visualizações. Quer dizer que mês passado, mês anterior, eles tiveram mais de 2 milhões de visualizações. Esse mês estão com 1 milhão 963 mil. Ainda vai dar um valor bem legal, beleza? Bora jogar isso aqui na calculadora então e vamos ver quanto que dá em média um valor desse aqui de visualizações, né, dentro do YouTube. Lembrando que eu tenho 3 canais monetizados. Vou fazer o cálculo exatamente como o YouTube faz para pagar todo mundo aqui dentro, beleza? Então bora lá, ó. 1 milhão 963 mil visualizações, beleza? Tá aqui. Como que o YouTube faz então, pessoal? Primeira coisa, ele vai dividir isso aqui por mil, tá? Por que por mil? Porque ele trabalha, né, com uma métrica chamada RPM, né, receita por mil, que é quanto ele paga para cada mil visualizações. Aqui dentro do YouTube, pessoal, esse valor é variável. Por que eu tô falando dentro do YouTube? Porque outras plataformas, redes sociais, que também pagam por visualizações, também usam essa métrica RPM. Algumas usam por mil, outras usam por 10 mil, outras usam por 100 mil, depende da rede social ou da plataforma. Qual é a diferença? Na maioria delas, né, nessas outras que eu estou falando, eles pagam um valor fixo. Então não importa o conteúdo que você poste, você vai ganhar um valor fixo ali para cada mil, 10 mil, 100 mil visualizações. Dentro do YouTube não funciona assim. Aqui o valor é variável, ou seja, esse RPM ele muda de vídeo para vídeo, nem é de canal para canal, é de vídeo para vídeo esse valor muda. E no final do mês, ali durante o mês, eles fazem a média de quanto você está ganhando em todos os seus vídeos do canal. Na verdade, não dos vídeos, e sim das visualizações que você teve. O que, que eu vou fazer? Eu vou usar o do meu canal, tá? Um valor próximo que eles devem estar ganhando aí, pode ser um pouco mais ou um pouco menos do que eles estão ganhando, mas é um valor que o YouTube realmente paga. Então eu vou mostrar dentro do meu canal quanto o YouTube está me pagando e jogar o valor aqui, combinado? Então bora lá, eu vou abrir aqui meu canal, tá? Vou abrir meu estúdio. Enquanto isso, vai deixando o like, pessoal, o like me ajuda muito a divulgar esse vídeo, tá bom? Eu vou descer aqui em análises,
Depois eu vou aqui em receita e vou descer mais um pouquinho, tá aqui, ó, performance do conteúdo, os últimos 28 dias, né, a média dos últimos 28 dias, RPM, né, receita por mil, 89 centavos de dólar. Isso mesmo, dólar, dólar americano. Por quê, pessoal? Porque a empresa, né, o YouTube é dos Estados Unidos, então eles pagam todo mundo em dólar. Tá? Todo mundo mesmo, do mundo inteiro, qualquer país recebe em dólar americano. E aí dentro do seu banco você converte, faz o câmbio para a moeda que você quiser. Você pode até manter em dólar se quiser também, tá? Mas aí é uma escolha sua. Mas você vai receber em dólar, não importa de onde você seja, você vai receber em dólar americano, tá bom? Então bora jogar aqui, ó, vezes 0,89. Em dólar, vai cair mais ou menos na conta deles, 1.747 dólares, tá? Mais ou menos, tá? Igual eu falei, por causa que o valor é variável. Isso aqui em reais, vamos converter para reais. Em reais, daria aí vezes 4,89, que tá valendo hoje, ponto 4,89, daria aí 8.543 reais. Só que, infelizmente, pessoal, tem que pagar o imposto, tá? Imposto é imposto e taxa, não é só imposto, não. Ele é bem bravo. Vai de 30 a 35% com o valor desse aqui. Eu vou jogar 30, tá? Vou tirar uns 30% aqui. Por que tudo isso, pessoal? É alto, não é? É muito alto. Tem imposto de renda, conversão de câmbio, taxa para sacar, tem IOF, tem a taxa do câmbio e tem também uma taxa de 2 a 3% que já fica retida nos Estados Unidos antes deles te pagar. Então, assim, são várias taxas e impostos até que o dinheiro realmente chegue no bolso do youtuber, né? Então, tirando aqui, ó, 30%, vai sobrar para ele 70%, beleza? Então, multiplicando por 70%, vai dar 5.980. Vamos arredondar aí 6 mil reais no último mês pro canal deles. Já é um valor bem legal, o canal ainda tá em crescimento. Com certeza, logo logo eles vão estar ganhando bem mais. Espero que você tenha gostado desse vídeo, pessoal. Não esquece de deixar aquele like e, claro, nos comentários, aquele canal que você gosta, que você quer ver por aqui, deixa aqui nos comentários, que assim que der, eu tiver um tempinho e tiver na ordem dos pedidos, eu gravo pra vocês, combinado? E, claro, como eu falei no começo, eu te mando o link caso eu já tenha gravado. E outra coisinha, se você quer ir ganhar um dinheiro com o YouTube, quer aprender, quer monetizar rápido, na tela final eu vou deixar lá as sugestões de vídeos, né? Como você faz para monetizar mais rápido seu canal. Corre lá agora nos últimos 20 segundos e assiste. Muito obrigado. Pessoal, agora que o vídeo está acabando, não esquece. Deixa aquele like, já se inscreve, ativa o sininho para você não perder nada que eu postar aqui, porque só assim o YouTube vai te lembrar sempre que eu postar um vídeo. Se você tiver uma dica, é só deixar nos comentários. Aproveita que eu tenho essa playlist que eu mostrei no começo do vídeo, tá? Essa guia para novos youtubers. Corre lá, pessoal. Vale a pena ganhar dinheiro com o YouTube. Aqui, inclusive, eu mostro quanto eu ganho mensalmente aí. Tem vários vídeos de vários meses que eu mostrei quanto eu recebi. Então você vai ver que vale a pena criar conteúdo para a internet. E aqui eu ensino de graça. Então corre lá, não perde nenhum. Na tela final desse vídeo também eu vou deixar ali três sugestões de vídeos para vocês escolher um e assistir mais um. E muito obrigado! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just